A fundação de Manchu Kuo. Em 1932, o Japão declarou a Manchúria um estado independente chamado Manchu Kuo. O exército imperial começou a agir sem coibição política. Primeiro-ministro Inukai baleado por 7 homens. Desde a época dos shoguns, os homens em determinados vilarejos herdavam e transmitiam as tradições do karatê. Mas em um período de mudanças, eles descobriram que um destino cruel esperava por eles. O Faixa Preta. Versão brasileira, clone. Distribuição, Europa Filmes. Pelotão, parar! Esquerda, volver! Sou o capitão Kiichi Tanihara, da 7ª Unidade da Polícia Militar. Vocês irão obedecer às nossas ordens.
Do que se trata? Expliquem-se. Pela ordem de Hidehisa Goda, comandante da 7ª unidade, o dojo de Shibahara torna-se propriedade do nosso exército com efeito totalmente imediato. Obedeçam, desocupem a área. Não pode ser. Mas isso não é justo. Silêncio. Diga-me agora de que serve um combate desarmado. Quando encaramos um inimigo real e de quê? Com todo o respeito, mas nós praticamos karatê aqui segundo um acordo que foi assinado pelo nosso honorável imperador. Geryu, traga o documento. Não, não rasgue. Já disse. Este dojo foi requisitado. Saiam agora. O que você está olhando? Calma, por favor. Deve ser um equívoco. Calma. Vão embora hoje. Voltem amanhã e voltaremos ao assunto. Por favor. Afaste-se. Choei! Desgraçado. Acabou! Nakajima! Você! Sim, senhor! Taikan! Não. Enfrente-me no dojo! Taikan! Comece. Taikan. Nunca ataque no karatê. Apenas desvie dos golpes. Lembre-se. Nunca golpeie seu oponente. Nada de chutes também. Esses são meus ensinamentos. O que acontecerá aqui será um duelo. Um duelo sem ressentimentos. Senhor, me permita. Yoshida, soldado de primeira classe, do primeiro batalhão, lutando. Próximo! Yoshida! Está tudo bem? Levante! Yoshida! Vamos, levanta, vai! Seu desgraçado! Takimoto, lutando! Acorde! Capitão, ele está morto. Como disse? Próximo. Desgraçado. Taikan. Já basta. Geryu, ocupe o lugar dele. Mas, mestre... Não. Pois eu enfrentarei os dois.
Jiryu, você vai seguir os ensinamentos do mestre. Quando você perder, eu entrarei para acabar com ele. Venha. Kiichi Tanihara, capitão da 7ª Unidade da Polícia Militar. Jiryu, dojo de Shibahara. Comigo. Acabe, vamos. Você espera que eu viva desmoralizado? Mestre, o meu karatê nunca se igualou ao do Taikan ou do Jiryu. Eu sempre soube disso. E agora que meu braço eu não posso mais aprender. Karatê com o senhor. Mestre. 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 Polícia Militar vai voltar. Mas não devemos combatê-los por mais errados que eles possam estar. Em nenhuma circunstância
Ouviram? Mestre, me diga. O senhor proibiu lutas. O senhor não permite golpes, não permite chutes. Então por que treinar? Se nós não podemos usar as nossas habilidades. Mestre, por favor, me explique. Por favor, mestre, me explique. Taikan. Silêncio. As suas habilidades devem ser direcionadas apenas para si. Só então. Vocês poderão vivenciar um momento de felicidade suprema. Me desculpe. Eu não compreendo. Devemos então lutar para melhorar nossa força? Cadê o valor em levar o melhor sobre o inferior? Certamente, isso não fará com que fique mais forte. Joey. Sim? Traga minha faixa preta. Sim. Confio em você. Mestre. Essa faixa preta irá pertencer ao meu sucessor. Talvez ele não seja nenhum de vocês. Joey, você vai decidir quem é merecedor dela. Mestre, deve nos dizer agora. Mestre. Kuro, a cor preta nunca é imaculada. É a cor da força de vontade decidida. Chegar o momento, compreenderão. Mestre. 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 Túmulo de Eiken Shibahara. Eu não compreendo. A única maneira de você ficar mais forte é lutando. Jiryu. Por que você não acabou com aquele homem? Era um duelo de homem para homem. E você o humilhou. Covarde. Ei, vocês dois. Olhem.
O Exército Imperial adotará de agora em diante o Karatê de Shibahara em seu treinamento por ordem do comandante Hidehisa Goda. Venham conosco e sirvam na polícia militar. Apresentem-se ao quartel-general imediatamente. Por que não resistiu? Abra um caminho. Ishirota Tanihara! Kaori Tanihara! Jiryu, você matou o nosso pai. Jiryu? Jiryu o quê? Mas Jiryu não matou o capitão. O capitão Tanihara cometeu suicídio. Não pode ser. Você humilhou o capitão, sabia disso? Ele optou por acabar com a própria vida, em lugar de viver desmoralizado. Acabe comigo. Acabe, vamos. Você espera que eu viva desmoralizado? Jiryu! Vamos lutar! Esperem! Choi, deixe-os em paz. Jiryu provocou isso. Você está por sua conta. Vamos lutar! Espera que eu viva desmoralizado. Ele caiu? Caiu.
Taikan. Deixa. Taikan, você se esqueceu dos ensinamentos do mestre? É assim que eu ensino a eles a intensidade do karatê. Não me esqueci do mestre. Me desculpe, eu te machuquei? Não. Pai, o senhor voltou. Como ele está? Ele acordou. Finalmente acordou. Você estava inconsciente na estrada. Eu que te achei. Seu ferimento não é muito grave. Em alguns dias vai estar de pé. Muito obrigado por tudo. Então, o que aconteceu com você? É melhor que certas coisas permaneçam sem serem ditas. Tá doendo? Você é bom nisso. Estou acostumado. Sempre arei a terra. Não faça isso. Quenta. Sente-se, coma agora. Tá bom. Hannah, aonde é que o seu pai vai todos os dias? Nós ficamos pobres. Então ele arrumou um outro emprego. Ei, Hannah, não ficaria contente se o Jiriu ficasse com a gente para sempre? Tenta! Jiriu, o que você fazia antes? Eu era... O capitão Tanihara cometeu suicídio. Yeah!
Você já lutou karatê? Quando eu era criança, senhor. Está acompanhando meus movimentos. Isso é bom bastante apenas para brigar na rua. Em vez disso, use os movimentos naturais do corpo. Preparado? De novo, senhor. Atenção, este é um ponto vital. Nenhum treinamento o ajudará. Sendo atingido aqui, você pode morrer. Sufocado ou com uma dor terrível. Oh! Foi uma bela exibição. Continência! Senhores, este é o comandante Idehisa Goda. Então você é o Taikan. Sabe, meu rapaz, eu vou com a sua cara. Não permito que ninguém fume aqui. Ora, mas que sujeito divertido. Muito bem. Esta noite nós faremos uma festa. Isso deverá ser em sua homenagem. Estou ansioso para termos uma conversa de homem para homem. Muito bem, Taikan. Parece que você não está se divertindo. Você sabe, ele não está envenenado. Ou é de mim que você não gosta? Vamos, tome. Você é uma graça. E ao mesmo tempo é tão másculo. Não toque em mim. Taikan, você está se divertindo? Ah, ouça, Taikan. Foi o Japão que fundou o Manchukuo. Muito em breve, nós vamos estar envolvidos em guerra com outros países. A polícia militar, com certeza, irá precisar de mais instalações para treinamento, para se preparar. Nós contamos com a sua ajuda.
para nós e para a nação. Por que está acordado? Eu não devo. Não, espere, só um instante. Você é bonito. Sou bonito, de verdade? Kenkichi! Desgraçado! Vamos, saia daí! Você esteve bebendo outra vez. Já pedi para vocês não virem mais aqui. E nós pedimos para você jogar? Pedimos? Eu sei, mas... Me dá tudo o que você tem. Eu peço, por favor, espere um pouco mais. Você enlouqueceu? Ouça a minha sugestão. Venda sua filha Hannah e assim todos nós ficaremos felizes. Deu fora daqui! Para com isso! Segura ele. Deixe meu pai em paz! Ah, mas que garotinho petulante, não? Kenkichi! Lembre-se da minha sugestão. Nós vamos voltar. Vamos embora. Sim. Pai! O senhor está bem? Eu estou ótimo. Não se preocupe. Este documento não significa absolutamente nada. Este dojo foi requisitado pela polícia militar. Saiam todos daqui! Taikan é muito forte. Ninguém consegue vencê-lo. Sabia que ele já se apoderou de 5 dojos para nós? Este é o nosso próximo alvo. É um ótimo local. O mestre deste dojo, Takaomi Togo, ensina um estilo muito próximo ao de Taikan. E ouvi dizer que ele é o melhor da região. Então eu acho que... deve valer a pena assistir essa luta entre ele e Taikan. Senhor, eu poderia saber por que o senhor está requisitando todas essas propriedades? Metade delas se tornará nossas dependências de treinamento. É. E a outra metade será minha. Quando chegar o momento, estarei preparado para fazer negócios. Principalmente aqui. E você será meu assistente de negócios. Que tipo de negócios? Mulher, claro. Entendo. Creio que vender mulheres nos tempos de hoje
É a melhor forma de ganhar dinheiro. Sim, senhor. Eu acho que será fácil nós nos apoderarmos dos dojos com Taikan do nosso lado. Você não concorda? É isso. Mestre. Karatê é tudo que tenho. Vamos indo. Hannah, por favor, me perdoe. Hannah! Hannah! Seus desgraçados! Quenta! Deixem a minha irmã! Quenta! Não! Mas o que é isso? Não, por favor, quenta! Seu moleque! Minha irmã! Kenkichi, conta pra ele. Seu filho pensa que nós somos os vilões. Kenta, me perdoe. Filho, seu pai está muito endividado. E nós só estamos tentando ajudá-lo um pouco. Hannah está indo para um lugar onde ela poderá usar roupas bonitas e viver muito melhor do que aqui com seu pai. Ah, você deveria ser mais agradecido, moleque. Não leve a minha irmã embora. Eu não vou deixar. Espere. Já chega, para. Jiryu, faça alguma coisa. Jiryu, você tem que ajudar. Lute com eles, Jiryu. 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 E então, você quer lutar? Jiryu. Você não tem coragem. Não ousa lutar, não é?
Vamos embora. Sim. Eu odeio você, Jiryu! Seu bobo! Seu bobo! Seu bobo! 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 Quinta! Minha irmã! O que foi? Eu tô indo embora. O quê? Eu vou embora. Vou resgatar a minha irmã. Espere. Por quê? Você é um covarde! Ei, espere, quem tá? Kenta. O que foi? Olha, assim que Hannah estiver segura, voltaremos direto para casa. Entendido? Tá bom. Vamos logo. Como pôde fazer isso? Você está indo contra tudo. Tudo o que o mestre ensinou. Ele nos ensinou a trilhar o nosso próprio caminho. Eu sei, é verdade. Mas agora você está se apoderando de outros dojos. Eu não tenho nada a ver com os planos de Goda. Tudo o que eu quero é lutar contra oponentes fortes. Choi. Você e Jiryu são covardes. E a faixa preta não serve para os covardes. Estou errado? Parem! Eu soube que o mestre Shibahara faleceu. Elogio fúnebre. Obrigado. Eu ouvi dizer que os discípulos dele estavam roubando outros dojos. Vejo que é verdade. Takaomi Togo. Taikan, você não tem o direito de herdar a faixa preta. Jiryu. O quê? Eu tô morrendo de fome. Não comemos desde ontem. Seja paciente. Olha!
São eles. E então, vamos jogar? Vai. Eu vou, mas ele vai primeiro. Quero ver, hein? Um bom jogo, hein? Sete na frente e quatro atrás. Calma aí. Vai. Aê. Vocês estão trapaceando, hein? Trapaceando, sim. Não sei se eu confio em você, hein? Calma. Calma. Então vai. Vamos continuar. Aí. Todas vocês vão me render um bom dinheiro. Eu vou, mas ele vai primeiro. Bom jogo, hein? Sete na frente, quatro atrás. O que vocês querem? Cadê a minha irmã? Quer lutar? Eu quero a minha irmã! Renda. Me solte! Tirem todos daqui! Você! Vá pra casa! Saia do meu caminho. Você tem muita coragem para vir até aqui. Certo, já chega. Não se mexa. Veja isso aqui, Jiryu. É bom você fazer o que eu digo. Ou o menino perde a cabeça. Está entendendo? Vamos. Sim, senhor. Agora ouça. A Hannah será vendida para um bordel. Ela vai se tornar uma prostituta e vai servir aos nossos pobres soldados. E você nunca mais vai vê-la de novo. Jiryu! Vamos, levantem ele. Levanta! Solta! Seu moleque!
Jiryu, tá encrencado. Socorro! Por favor, me ajude. Qual é o problema? Por favor, me ajude. Jiryu está com problemas. Menino, o que você disse? Taikan, onde vai? Onde? Jiryu! Quem é você? Estão em quatro. Veja, moço. O moleque trouxe ajuda. Rapazes! Dê uma lição neles. Vamos, eu quero que esmaguem ele! Jiryu. Taikan. Você está péssimo. A culpa é minha. Eles fizeram um garoto de refém? Você andou bebendo? Sim. Sake é bom. Assim como mulheres. Estou aprendendo como as coisas são. Jiryu, você não pode viver com um coração tão puro. O mundo é feito de coisas boas e coisas más. Para ser forte, é preciso encarar ambas. Você parece estúpido, como sempre. Já te aturei bastante. Suas habilidades não adormeceram. Jiryu. Jiryu, você é tão forte quanto ele. Eu sei que você é. Não precisava ter apanhado. Aqueles homens são bandidos. Você é um bobo. Eu sei. Eu sou um bobo.
Bobo demais. Jiryu. Jiryu, descansa. Jiryu. Jiryu. Chegamos, senhor. Nós estávamos à sua espera, senhor. Nós temos belas garotas aguardando pelo senhor lá dentro. Por favor, entre, comandante. Oh. Olha só, esta aqui é bem especial. Eu tenho que trabalhar amanhã. Então, acho que por enquanto, eu vou escolher apenas 3 delas. Então, rapazes, o que vocês acham? Quem é você? Desgraçado! Seu idiota! Jiryu, não é? Sim, senhor. Pois explique. Bom, da última vez ele estava gravemente ferido. Eu não entendi, mas ele não tinha caído no rio? Ah, sim, é verdade. Não é? Não é? Bom, agora ele levou todas as garotas. Façam com que a polícia procure por ele imediatamente. Sim. Atenção. Eu quero que ele seja capturado vivo. Certo. A polícia militar é quem irá executá-lo. Mas, senhor... Ele me insultou da pior maneira possível. Como eu posso deixá-lo viver?
Eu compreendo. Estou indo. Certo. Daikan lutará contra Togo hoje. Isso eu quero ver com os meus próprios olhos. Sim. Droga. Kishi, aquela casa de jogos era só fachada. Não pode ser. Eles só estavam querendo tirar nossas filhas de nossas casas. Quando eu fui procurar minha filha Tai, um deles me disse toda a verdade. Não acredito. Papai! Que foi? Dojo de Togo. A luta vai começar. Prontos? O vencedor desta luta irá herdar a faixa preta do mestre Shibahara. Assista tudo até o fim. Muito bem. Daikan, já basta! Levante-se! Por que, Daikan? Para um perdedor, o melhor é morrer. Togo teria concordado com isso.
Khan. Eu nunca vou perdoá-lo. Ai! Isso é algo novo. Mas seu chute está longe de ser fatal. A faixa preta é minha. Ninguém pode contestar. Encontraram Jiryu, senhor. Jiryu? A polícia militar partirá agora para o templo Ensai para prender Jiryu pelo crime de sequestrar mulheres. Ai! Jiryu é um criminoso perigoso. Eu permito o uso de armas de fogo. Entendido? Espere! Eu conheço o Jiryu. Ele nunca sequestraria ninguém. Como você ousa se dirigir ao comandante assim? Taikan, não se importa mais com Jiryu? Ele pode ser morto a tiros. Quem se importa? Não, Taikan! Você não tem direito de herdar a faixa do mestre. Nenhum direito. Taikan! Aqueles homens maus estão vindo atrás das mulheres. Eu não vou permitir. Não, Jiryu. Mas você não pode vencê-los. Não como aquele outro homem. Quer dizer, Taikan? Isso. Se pelo menos ele viesse. No karatê não se ataca. Não se trata de bater nas pessoas. O karatê significa tudo para mim. Eu não posso ser contra as minhas crenças. Mesmo se eles forem maus? Kenta. E se forem? Você não tem o direito de herdar a faixa preta do mestre. Nenhum direito. Droga. Nunca ataque no karatê. Apenas desvie dos golpes. Lembre-se, nunca golpeie seu oponente. Nada de chutes também. Esses são os meus ensinamentos.
Jiryu, você é um sequestrador. Agora solte essas mulheres. Eu aplaudo a coragem de todos vocês. Vão! É ele. Vão pegá-lo. Sim, senhor. Ele é o covarde que não consegue revidar. Essa luta vai ser muito fácil de vencer. Shoei, Jiryu, você ainda se pauta pelos ensinamentos do nosso mestre. Acabem com eles, vamos. Sim, senhor. Espere, não ataquem Jiryu. Não se mexam. Se você resistir, meus homens atirarão. Atirem! Taikan! Taikan! Eu posso matar você com os meus dedos. Então, você está me afrontando. Você é um desgraçado que gosta de abusar da sua autoridade. Quem vai derrotar o Jiryu serei eu mesmo. Mas que inferno! Quer morrer se contorcendo de dor? Se seus homens se mexerem, um centímetro que seja, eu mato você. Está bem. Não se preocupem. Ele recobrará a consciência. Você ser chamado de criminoso perigoso. Jiryu, desta vez não pode fugir. Chegou a hora. Shoei, é nossa testemunha. Venha, Jiryu. Revide, Jiryu. Você acha que vence apenas com técnicas de defesa? Come on.
Jiryu. Este é o espírito. As suas habilidades devem ser direcionadas apenas para si. Ugh.
compreendo o significado das palavras do mestre. O homem que impede que os golpes do oponente o atinjam é o mais forte. Muito obrigado. Ficando contra as palavras do mestre, você me ensinou. Você melhorou as suas técnicas de ataque. Por isso, eu mesmo escolhi este caminho. Taikan, a faixa preta. Ela é sua. Taikan. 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 Honrando o último desejo de Taikan, Jiryu fundou o seu próprio dojo com a ajuda de Choi. E embora fosse um dojo pequeno, muitos aspiravam estudar lá.